Montrez-moi votre langue. À droite, la langue. À gauche, maintenant. Soulevez la pointe. Descendez le milieu de la langue. Qu'est-ce qu'il y a? Ah! Voilà le problème. Bienvenue à l'incroyable univers avec Elisa. Soyez les bienvenus. Eu sou Elisa Tuchon Fingerman, sou franco-brasileira. A verdade é que quando você fala português, automaticamente você já conhece palavras do francês. Mas é tudo uma questão de língua. Ou seja, é uma questão de como você posiciona a sua língua para você estar falando francês ou português. Hoje a gente vai descobrir 11 palavras que existem nas duas línguas, mas que se pronunciam de formas diferentes. Mas antes da gente começar, eu quero te fazer um pedido encarecidamente. Eu fiz esse vídeo com muito carinho pra você e seria muito triste você me deixar sozinha pagando mico aqui. Então, você precisa colocar o seu francês em ação e repetir junto comigo tudo que eu falar. Tá combinado? Alors, on y va. On va dérouler cette langue. A primeira palavra que vamos explorar será a palavra allô. Allô, como que a gente fala em francês? Eh bien, simplement, allô, allô. Qual que é a diferença? Eu sempre, desde pequena, observei que o L em francês e em português é bastante diferente, apesar de parecer a mesma coisa. Ou seja, em português, eu uso mais partes da minha língua. Ou seja, que eu uso um pedacinho da lateral da minha língua, assim como a ponta. E em francês, eu uso apenas a ponta da língua, fazendo ela encostar no céu da boca. E eu falo, allô. Alô. Para você falar um alô bem francês, eu vou te convidar então a fazer essa brincadeira. A ponta da sua língua vai encostar rapidamente no céu da boca e voltar para baixo. Alô. Alô. Quase como se ela desse um tapinha. Alô. Voilà. On va dérouler cette langue. A segunda palavra é a palavra super. Super. A gente fala em francês super. Super. E ela já faz você sorrir. Então aproveite a palavra super para sorrir em francês. On va dérouler cette langue. A nossa terceira palavra será a palavra métro. Métro. Em francês é métro. Métro. Ou seja, que é exatamente igual, a única diferença é o R. Ao invés de fazer um R enrolado, a gente vai fazer o R francês, que é aqui no meio da garganta, como se fosse um H do inglês, mas um pouco mais vibrado. Métro. Métro. À vous maintenant. Métro. On va dérouler cette langue. A próxima é um ícone da língua francesa. É a palavra baguette. Baguette. E essa, a gente tem uma coisa a observar bem parecida com o L da primeira palavra, do alô. Assim como o L é curto e rápido em francês, o T também. Então, ao invés de você falar baguette, baguette, você vai falar baguette. Baguette. E faça esse T, funciona bastante parecido com o L, então ele também encosta no céu da boca e volta rapidamente. Baguette. Baguette. E você tem que abrir um sorrisinho. Baguette. On va dérouler cette langue. Vamos continuar nos deliciando no mundo gastronômico francês com um requinte a mais. Então agora a gente vai descobrir a palavra buffet. Como fala buffet? Tem muita gente aqui no Brasil que fala buffet. Buffet, ah, tem um buffet. Por que buffet? Porque quando a gente fala o U em francês, a gente tem que fazer o biquinho. Então sai buffet, buffet, un buffet. E eu preciso que você faça esse biquinho. Lembrando que o biquinho você vai fazer bico e vai tentar falar I sem abrir o canto da boca. Buffet, buffet. Voilà. Não pronuncie esse T no final. On va dérouler cette langue. A próxima palavra que diz respeito ao mesmo universo é a palavra champagne. Champagne. Pois então, as palavras que terminam por GNE em francês, a gente vai fazer champagne. Champagne. O nhe em português é aqui na garganta e em francês ele é com a língua. Nhe. Nhe. Eu também uso a ponta da minha língua, bate no céu da boca e volta. Nhe. Nhe. Como se fosse um N com um tio em cima do espanhol. On va dérouler cette langue. Agora a próxima palavra, depois de buffet e champagne, nous avons le couvert. Le couvert. E em português, muita gente fala couvert
ou couvert. Mas vocês sabem já que OU em francês é som de U, então vira couvert. Le couvert. E o couvert em francês são os talheres, les couverts. Voilà. On va dérouler cette langue. Agora a próxima palavra que a gente usa muito aqui em português é croquete. Croquete. Vocês já aprenderam que o T em francês, ele é curto e rápido. Então, mesma coisa, croquete. Croquette. E a gente ainda tem o R no começo, como na palavra métro. Croquette, métro. Croquette, métro. Croquette, você vai fazer aqui no meio da garganta o som do R. Croquette. Se você tiver dificuldade, eu te convido a quebrar sílaba por sílaba até que você consiga dominar cada sílaba para poder juntá-las todas. Croquette. On va dérouler cette langue. Você provavelmente adora o croissant francês, mas você sabia que não se fala croissant, mas croissant. Croissant. Eu sempre falo para vocês que os sons nasais em francês que se escrevam EN ou AN, a gente vai imaginar que tem uma batata quente na boca e vai abrir um espaço entre a língua e o céu da boca. Croissant. Croissant. Então imagina nesse som a batata quente. E o croix, ele vai fazer vibrar aqui no meio da garganta novamente. Croissant. Croissant. Se você chegar e falar um croissant, um croissant, talvez não te entendam lá da França. On va dérouler cette langue. A próxima palavra, quando você chega num restaurante, você pede o menu. Menu. Mas em francês, você vai ter que falar le menu. Menu. Então, aqui capricha no seu biquinho. Vamos ver se você consegue de verdade. E fale le menu, s'il vous plaît. Le menu, s'il vous plaît. On va dérouler cette langue. Se você não gosta de champignon, cuidado com isso. Champignon, nhon, aqui a gente está fazendo vibrar aqui no meio da garganta. Em francês, assim como champagne, você vai fazer com a língua e vai virar champignon. Champignon, quase como se você ouvisse N-I-O-N. Champignon, champignon. Et voilà. Allô, docteur Elisa? Je suis guérie, c'est super, je suis très contente. Regardez, je peux maintenant vous raconter que je suis allée dans un restaurant, j'ai demandé le menu, il y avait dans le menu des croissants, des croquettes, j'ai demandé une tarte aux champignons avec du champagne, bien sûr. Vous voyez, je peux bien prononcer tous les mots maintenant. Merci beaucoup, je vais maintenant prendre le métro. À bientôt. Au revoir! Esse vídeo foi para minha aluna querida, Larissa Pereira. Para que você veja, Larissa, que às vezes é só uma questão de mudar um pequeno detalhe e você já está falando francês. Ai. Uf. Pessoal, minha motorista chegou. Eu encontro vocês na viagem da semana que vem. Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!